Nossa, a gente tá muito bem, mano. Olha esse loot. Ao galo. Colar dourado. Eu vendi isso aqui tudo pra velha. As dog tags pra entregar na missão. Isso aqui eu vou trocar num. Isso aqui eu vou vender. Isso aqui eu vou trocar num saleu, cigarro guarda. Ah, isso aqui eu vou vender, vou vender. Guarda, guarda. Guarda as BPzinha. Nossa, a gente conseguiu mais 3 hemostats nessa partida. Dois quitão. Que delícia. Acho que eu vou jogar de SR25 aqui, né? Vou jogar com a SR25 do cara. A bala ele nem conhecia. Ele tava jogando de medo. Vou entregar a missão, vou entregar. Obrigado aí, Medigato. Tirar essas granadas daqui, né? Acho que levar uma granadinha só já tá bom. Pro nosso potencial aqui. Eu tenho como comprar munição TPZ aqui do Jeg. Deixa eu entregar a missão. Entregamos a missão do Jeg. Abriu o caminho da sobrevivência. Sobreviva por 5 minutos enquanto sofre por desidratação severa. E The Delicious Sausage. A gente salvou o salsichão. Primeira missão na Streets da conta cachorrada acaba de ser liberada, rapaziada. A gente guardou o salsichão. Vamos entregar The Delicious Sausage. E agora a gente tem que passar nos 4 mercadinhos da Streets para fazer essa missão aqui. A gente vai lá depois. A gente só precisa matar os Scavs, né? Faltam dois Scavs na Woods. Vamos na Streets agora, mano? O que vocês acham? Tirar os carregadores, vou tirar, vou tirar. Já ia tirar já. É que eu ia comprar as munições aqui. Pesquisa vinculada. Munição. Projéteis. FMJ, MMA2 a gente consegue comprar, né? Essa aqui. A gente consegue comprar a TPZ. Isso, ó. Então vamos de TPZ. Vou comprar, acho que 60. Detalhe, né? A TPZ é a pior munição desse calibre, da 7.62.51. A M80 seria ali a terceira, quarta melhor munição. A M62 seria a terceira melhor munição. Então M62 é melhor que M80, que é melhor que TPZ. Aí o que a gente faz? Vou tirar o outro carregador daqui. Vou descarregar. Agora somou. A gente tem 39 M80 e duas M62. O que eu vou fazer? Eu vou pegar 10 munições dessa aqui, TPZ fedida. Vou botar no cartucho. Depois vou colocar mais 10 no outro cartucho. Aí vou pegar mais 10 dessa fedida, colocar no outro cartucho. Aí vou pegar a M80 e vou completar de M80 esse cartucho, completar de M80 esse cartucho. E vou pegar 8 M80, colocar nesse cartucho e completar com as duas M62, que vai ser as duas primeiras balas que a gente vai dar nessa raid. Por quê? Que a probabilidade é, começou a raid, a gente vai dar de cara com um vagabundo. Então vamos colocar as duas melhores balas ali. Então a gente colocou essa M80 aqui, a gente guarda, né? E a gente leva as TPZ aqui, sobrante, pra raid. Lógico que agora nós vamos de Skev pra tentar achar nosso Saleua, né? Antes, deixa eu fazer a venda aqui pra velha das coisas. Velha vagabundo aqui. O galo, 57 mil, 24 mil aqui, os colarzinhos, mais 5K. 1 milhão e 200! Ai, como ele é milionário! Até na conta da cachorrada ele é rica! Precisamos de Skev sempre. Nunca deixe de Skev, rapaziada. Deixa eu dar aquela organizada aqui. Ah, entregar. Entregar as dog tag aqui também. As duas dog tag dos trouxas que nós acabamos de matar. Ó, matamos dois do Zeke, falta cinco. A gente vai fazer essa missão na Factory, né? Porque a gente vai matar muito cara de pistola, de Mosin. Então a gente faz ela na. A gente vai fazer na Factory essas missões. Agora, senhor. Abençoa, Senhor, o Saleua, amém. Marchando sim, seu exército. Vamos cantar. O canto da vitória. Glória a Deus. Amém. O nosso general é Cristo. Pastor Burgues, aleluia. Opa, nasci aqui do lado onde eu queria. Já vamos achar o saleu aqui e extrair. Deixa eu ver quantos minutos de partida.
Ah, tem gente morta aqui, já devem ter luteado tudo. Uma arma igual as que eu faço. Será que era estudante, mano, esse aqui? Olha o radizão. Valeu, puto lixo. Eu pela raid aí, fedorento. Seja bem-vindo aí, rapaziada do putinho. Puto fazendo live, graças a Deus, trabalhando. Eu sei. Muito obrigado aí, mano. O Luiz Camilo, tamo junto. Opa! Vielo Diado acabou de dar 10 subs de presente pra cachorrada. Valeu aí, mano. Sem tempo, irmão. Aqui embaixo já lutearam, vamos dar uma olhada ali em cima pra ver se a gente acha o nosso saleuazinho. Já lutearam, já brigaram aqui. Essa aqui é a caixa de medicamentos, rapaziada. É, já lutearam, tá faltando um slot aqui, ó. Tá faltando um slot, já lutearam. Nessa caixa aqui, ó, você vai achar muito cigarro. Se não lutearam ainda, né? Нормально, нормально, живем, пацаны. Скеви, бро. Кому-то пизды выдать. Não sei se esse cara que tá aqui é esse Kevin, mano. Tem mais um chegando aqui. Esse aqui é esse Kevin. Kevin! Kevin, bro! Relax, relax! Pô, tá atirando em todo mundo. Lutear aqui atrás do meu saleu logo e vazar. Tá, não tá. Já vi que ia nascer um quadradinho só. Tem um Skev morto aqui. Tô sem colete, mano. Esse Skev morto tá com um saco de pão. Vou pegar. É um filtro. Saco de pão full, nice. Recarrega a arma, mula. Vou recarregar, é verdade. O que seria de mim sem vocês? Agora eu vou lá naquele spawn 100% de saleua. Vou deixar esse cara aí, que esse cara aí tá muito louco, mano. Já tentou acertar um tiro em mim, mesmo sendo Skev. Como descarta os itens? Apertando U. Ou oh, delete, na verdade. U é minha bind. Aqui pode nascer o Saleua.
Meu Deus, o pau tá comendo ali, velho. Pior que é bem onde eu preciso ir. O pau tá comendo em cima do trilho. Opa, o cara passou na minha frente. Sorte que ele não tá olhando pra trás. Tem um cara morto aqui. Esse cara morto tá muito interessante. Ele tem uma KS. Nossa, seria de BS, mano. Haha, uma vaselina cheia. Propital, já vou até usar. Se eu precisar entrar em fight aqui com esse cara. Mano, aquilo é uma mochila. Aquilo é uma mochila. Meu Deus. Meu Deus do céu, Berg. Meu Deus do céu, Berg. Outro corpo ali. Tem mais um corpo aqui. Minha preocupação é do cara que tava aqui. O cara que saiu vivo. Meu Deus, quanto corpo, cara! O cara vazou pra extração, né, mano? Esse aqui é um scav normal. Vou começar pelo scav normal pra ver se eu acho um saleua. Na verdade era scav player. Papai, isso aqui vale uma grana. Joga o dinheiro, né, mano? Afinal de contas, só valia 700 conto. Preciso de um W40 pra minha coisa. Joga isso aqui fora. Pega o W40. Mais um scav player. Caralho, pistolinha... Pistolinha bonitinha, mano. Joga fora essa pistola aqui e pega a pistola dele. Uma vela pra minha missão. Meu Deus, que raid é essa? Uma bateria. Aí não dá nem pra carregar. Isso aqui é 20 mil na velha. Joga essa bandagem fora. Bateria verde. Ah, o cara achou uma bússola.
Agora eu vou lutear a mochila do cara. Um uísque. Ai, o helicóptero sem carro. Meu Deus do céu, mano. Jogar o filtro, que pra nessa conta aqui a gente não tem coisa ainda. O nosso general, joga o fio. Esse capacete. Melhor. Vocês BS mula joga fora? Mas eu tô usando BS. Eu só fiz isso de propósito pra mostrar pra vocês que o kit Grizzly, ele serve pra curar fratura, rapaziada. Olha só. Ele não precisa, você não precisa de tala quando você tem um kit Grizzly. Pô, vocês acham que eu não sabia que eu ia cair aqui e quebrar as pernas? Aí, ó. Aí já ia mostrar pra vocês também, ó. Passar uma vaselina na raid pra passar a dor. GG, porra. Tem mais dois corpos ali, mas não vou lutear, porque eu vou dar preferência aqui pro meu Saleua, que tá aqui. Eu não suporto mais. Não suporto mais não achar essa leoa, cara. Falta 6 minutos só pra extrair, mano. Vambora. Administration Gate, eu acho que é aqui na frente, né, mano? Não achamos o Saleu, mas estamos ricos. Nosso general é Cristo. O que acontece com a Baltempo? É como se tivesse morrido. É até pior porque os itens do seguro nem volta. Por isso que se tiver acabando o tempo e você tá de PMC e você vê, não vai dar tempo de extrair e você tá vestido com os itens, joga os itens fora. Começa a jogar os itens fora, fica pelado e morre pelado. Que daí pelo menos o seguro volta pra você depois dos itens do seguro. Vou olhar esse raio desse teste, vai que tem um saleu aqui, né, mano? Pior que eu tô extraindo. Pô, já pensou se aparece o saleu aqui bem na hora que eu... Pelo menos peguei um passe de imprensa, God. Bem na hora da extração. Quebrei as pernas na trocação, acabou as curas, não dá pra correr, acabou o tempo. É, acontece. Ai, rapaziada, que raidzinha maravilhosa. Ah, deixa eu pensar aqui o que, que eu vou fazer. Devia ter vendido isso aqui. Dá pra dropar essa arma. Vou guardar o saco de pão. Vou colocar as coisas que eu vou vender direto pra velha aqui nesse rig. Guarda isso aqui, guarda isso aqui. Isso aqui a gente vai usar. Açúcar vende pra velha. Isso aqui eu vou vender pra velha. Isso aqui eu vou guardar pra missão. Guarda isso aqui eu vou vender. Isso aqui eu vou guardar. Isso aqui eu vou vender. Isso aqui eu vou trocar com a velha. Guarda a pistolinha. Essa arma fedida aqui. Preciso colocar a mochila. E daí, a mochila
eu coloco a mochila. Que daí dentro da mochila... Meu Deus, esqueci de vender essas porcarias. Boa. Que falta na estação médica pra tu produzir o Saleua? A estação médica. Vende as tranqueiras, vou vender. Não, é que eu falei que eu ia vender na passada, aí, porra, esqueci. Mano, tamo com muita tranqueira ali, velho. Eu sou a favor da gente dar uma perdida no loot agora. Como? Indo Factory pra fazer a missão de matar vagabundo de pistola e de mozin. Não compensa a forma de Bitcoin? Eu acho que não, mano. A não ser que você tenha certeza que você vai jogar o Tarkov até o final do hype todos os dias. Vou vender as balas fedorentas aqui pra liberar um espaço, mano. 1855, PS. O duro que PS, se eu vender, a gente não consegue comprar depois, mano. PS é só no pré por 2, mas foda-se, né? A gente tá jogando 54539, foda-se, vender as PS. BP não, BP é melhor. Que a gente pode ter agora? BP, PRS, Fed, T-Fed, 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 T-Fed. PS Fed, mas a gente consegue comprar também. Isso aqui, Fed. Vou vender o supressor, apesar dele ser bom, mas a gente não consegue usar ele ainda. Então vou vender. A gente precisa de espaço, velho. Essa KS74U tá bem montadinha, tá bem gostosinha ela. Então vamos ficar com ela. Vendo esse carregador, fétido. Vou vender essa KS do cara que tá fedendo. Puro creme do fedoverde. Agora vamos vender as coisas pra velha desgraçada. Isso aqui é de missão, isso aqui era pra tá guardado aqui. Isso aqui era pra ter vendido. Isso aqui pra vender pro Hagman, pelo amor de Deus, né? Pô, essa mochila de mendigo do caralho. Ué, tem coisa dentro da mochila de mendigo? Eu não consigo vender. Meu Deus, tem um colete de mendigo fedorento. Vamos vender pro Fence aqui, ó. Onde é que eu tinha separado as coisas que eu ia vender pra velha, mano? Não tô achando. Ah, tá aqui. Tudo isso aqui nós vamos vender pra velha pra fazer dinheiro e ficar rica. Aqua Papers, Power Bank. Isso aqui nós vamos usar, tá? Então, não venda. A Lionca, vende pra velha. Vende os açúcar pra velha também. Ó, 30k nisso aqui, 18k, 38k no mamômetro, 31k no whisky, 17k nesse alicate fedorento, 18k aqui no Aquapeps, 12k na Powerbank, mais 183 mil, rapaziada! Muitos dinheiros! Pô, a gente tá ficando bem. Ah, e com a velha a gente pegou duas aguinhas, né? Pra trocar em Saleua aí, ó. Tem raid também pra trocar em Saleua. Pra gente não ficar sem o kit. Que a gente não é mais cachorro, né, mano? De ficar usando bandagem e outras coisas fedorentas. Vamos vender os carregadores fedidos aqui também, que ocupa espaço. Aí. Pra vender as coisas dentro da mochila. Tô ligado. Tem que dar o abrir e vender os bagulho da mochila, né? Só que isso buga demais minha cabeça. Cara, vamos fazer o seguinte. Eu já tô pronto praticamente pra ir pra Woods. Vamos, Woods. Terminar a missão de matar os Skevs e fazer a missão da desidratação. Eu vi a maionese aqui e lembrei. A gente precisa ficar 5 minutos desidratado. Eu vou aproveitar que a gente ganhou esse Grizzly aqui e vou levar ele. Vou tirar o Saleu, vou tirar o Hemostat, levar só o Grizzly. Vou levar ele até aqui. Por quê? Porque quando você tá desidratado, você fica perdendo vida. Então você tem que levar bastante cura. Vamos aproveitar esse Grislão que a gente conseguiu, já que a gente não tem acesso ao Propital ainda. Aqui, eu vou levar a maionese. Aí o que que a gente vai fazer? Ah, tem que levar água extra, tá? Vou até levar uma aquamare aqui. Uma comidinha aqui também. Então a gente vai fazer essa missão aqui, ó. Já que eu tô vestido. Essa missão aqui, ó. Sobreviva por 5 minutos enquanto sofre por desidratação severa. Exceto na Factory. Ou seja, não dá pra fazer na Factory isso. Então a gente vai na Woods. A gente vai comer a maionese inteira. E as duas talas. Ué, tá aqui. Ah, é verdade, não precisa levar tala. Porque o Grizzly serve de tala também. Então a gente vai na Woods e vai comer a maionese toda no começo da raid. Isso vai fazer com que a nossa hidratação zere. Porque a maionese, olha só, energia. Ela dá mais 100 de energia. Só que ela tira 99 de desidratação. Então a gente vai na Woods, come a maionese inteira. E a gente fica deitado, esperando... E curando, porque ela vai tirar a nossa vida, né? Porque a gente vai estar desidratado. Depois que a gente fazer essa missão, a gente vai matar os Skevs, tá? São dois Skevinhos que faltam aqui. Tem essa diária também de matar 10 Skevs.
E lógico, né? Se aparecer algum vagabundo, a gente passa. A dúvida é, será que eu faço seguro dessa arma? 40 mil. Certeza que não vai voltar, mas eu vou fazer. Ah, eu tô rica mesmo. Já dá pra combar de matar 3 Skevs sofrendo dor? É que a gente não liberou essa ainda. Quantos segundos de delay ele usa na live? Pra que você quer saber? Pra entrar na minha partida? Quer dar Gold já, ô arrombado? É isso? Pra que você... Mano, pra que você quer saber? Quantos segundos de delay tem na live? Hã? Por que tá perguntando duas vezes? Por que tá spamando aí? Quer dar play junto? Pra dar Gold? É, carente, seu merda. Fedorento. Some daqui, seu bosta. O que aconteceu com a primeira conta do curso? É essa. É a mesma conta. Coloca a música que deu bom na outra partida. Fala a verdade, não deu não. Que eu queria achar Saleua. Não queria achar todos os outros itens do jogo. Pô, achei tudo quanto é item, menos a boa do Saleua. Eu tô ficando... Mano, sério? Rapaziada, a gente tá level 11, cara. Daqui a pouco... A gente vai chegar no level 15. Daqui a pouco eu vou zerar o jogo. Eu vou ter feito capa. E não vou ter achado Saleua, porra. Eu não tô... Sério, eu não tô conseguindo entender o que tá acontecendo, mano. Por que que a gente não tá achando Saleua, velho? Sim, isso é verdade. Isso porque... Os dois primeiros Saleuas que a gente achou foi o gringo que deu pra nós. Naquela que a gente tava de Skev. Se o cara... Mano, se o... Mano, se aquele cara... Se aquele gringo não tivesse me dado os dois Saleuas... Eu não tinha achado nenhum até agora. Quando mata um PMC que ele tem salário não dá fanjade. Não. Não, se fosse assim a gente tinha achado uns 20 já. Que o tanto de vagabundo que a gente já matou nessa conta aqui. Sim, mano, sempre nasce Saleua... Sempre nasce Saleua aqui na UDES, ali no acampamento. O problema é que a gente nunca nasce daquele lado. E quando nasce, o Saleua não dá respawn, velho. É de um azar tremendo. De Skev, pô, cansamos de jogar de Skev aqui na UDES, aqui, mano. E chegar lá não tem mais nada. Então, é azar. Garanto pra você, meu querido, que você seguindo os passos... Os respawns que eu te passei aqui, você vai achar o Saleua muito mais rápido que eu. Porque alguém amarrou o nome Teleburgs na boca do sapo pra gente não achar Saleua. E a gente já tá level 11, humilhando vagabundo. Olha, mano, olha o estilo. Olha minha, olha pra mim. Olha que gato. Não eu, né, aqui também, lógico. Mas olha meu boneco, pô. Pô, tô de SR25 full, de voodoo. Capa 3, colete 4, bonitão, pô. Matando vagabundo, humilhando o cara level 40. E não acha a porra do Saleua, mano. Essa quest do Saleua trava outras quests. Trava todas as quests da velha. Enquanto você não achar o Saleua, você não tem nenhum. Você não tem a quest do 206. Você não tem a quest dos Guys Analyzer. Não tem quest nenhuma. Nascemos em Outskirts. Aí, tá vendo? Nascemos do outro lado. O que que nós vamos fazer aqui? Eu vou voltar aqui. Pegar um lugar com mais cover. Comer minha maionese. E ficar 5 minutos hidratado, já que eu já nasci do outro lado do mapa de novo, né? Foda-se. Gás analyzer tá osso de achar? A gente já tem 2 gás analyzer já. Eita, alguém pisou na mina lá em cima. Estamos desidratados. Aí agora é só a gente ficar usando... A cura aqui o tempo todo, quando a gente for perdendo vida. Oi! Como é que tá, Dolinho? Dolly! Enquanto eu tô desidratado aqui, eu vou dar um mijão. Nem fudendo. Nem fudendo, mano. Vou mijar, velho. Que desgosto, cara.
Voltei. Passos? Sério mesmo, vocês estão zoando? Isso, meu áudio bugando. Pô, esse fio, o que tá acontecendo com esse fio, cara? Caralho, o fio do fone tá ficando louco aqui, mano. Tá se rebelando. Não tem passo. A câmera gordo. Obrigado, Danilo Furik. Valeu, mano, pelo sexto mês, pela mensagem. Água, água. Tem água, mano. Não, não é possível, mano. Pô, na moral, mano, eu devo estar falando grego, velho. Aí, conseguimos, terminamos. 5 minutos desidratado. Não, na moral, mano. O vagabundo é muito burro, velho. Não tem como não, mano. Possível, velho. A gente precisa matar 2 skevs. Agora. Ficamos desidratados 5 minutos. Vamos cantar. Canto para a glória, glória a Deus. Tropicou, meu brother.
Pelo jeito a gente matou o cara que matou o Sturman. Ele tava com a SVD. Só que tinha mais um cara com ele. O cara olhou pra tu ainda assim, mano. Agora tô com medo do amigo dele querer me dar a volta. Pior que eu tinha visto o primeiro amigo dele, depois que eu vi ele. Aí fui procurar o cara, achei o outro. Agora, se o amigo dele for bundão... Ai, caiu um raio aqui do meu lado. Se o amigo dele for bundão... O amigo dele vai ter extraído. Glória a Deus, vencemos a batalha. O nosso general é Cristo, seguimos os seus passos. Não tô achando o corpo dele. Foi aqui? Opa! Era um scab. Parecia um player. Ah, foi mais ou menos aqui que eu matei ele, né? Eu acho. Dentro da moita. Ainda bem que o cara é surdo, pai. Achamos um amigo dele. Surdaço.
Level 6 também, tadinho. Nenhum inimigo. Capacete, o fone dele é melhor. Olha como é que a chuva dá uma abafada com o sordinho. Será que foi naquela preda ali, mano, que eu matei o cara? Tá no teu pé, mula. Não, tô falando do primeiro animal. Meu Deus do céu, cara. Que agonia que me dá, mano. Porra, mano, é muita burrice, velho. Meu Deus, o cara tava de Eagle Nick. Ah, é só nas três primeiras balas, bandido. Bandido, né? Ele faz o que eu faço. Nossa, na arma dele inteira ele tava de Gonick, mano, no primeiro cartucho. Ai, 30 Gonickzinha pro pai. Acho que Gonick é mais caro que isso aqui, né? É bom que eu já aproveito e já mudo essas paradas pra cá. Umas PP, tá nice. Valeu, hein, meu querido. Ah, tô achando que era na pedra da frente aqui que ele tava, porque eu tava na pedra de lá. Não, não é. É, mano, foi aqui nessa direção, só que eu não tô achando o corpo dele. Mais perto da extração. Ele tava do lado de uma pedra, mano. Era pra cá, assim, que eu tinha visto ele. Será que é dessa pedra? Será que foi dessa pedra aqui? Ele tá aqui em algum lugar, mano. Mais pra trás aqui, talvez. Ó, ele tinha visão minha. Eu tinha visão dele, ele tinha visão minha. E ele olhou pra mim. Eu olhei pra ele. Era aqui, mano, que ele tava. Ele mirou pra mim, mano, daqui assim, mano. Desse rumo. Vou desistir. Pô, olha no VOD. Não, desisto. Vou embora daqui. Ah, achei! Brinks. É o corpo do primeiro cara que eu matei. Do segundo cara que eu matei.
Vou me concentrar e matar meus scavs aqui. Falta um scav. Mano, tá escurecendo, velho. Ainda tem que atravessar o mapa. Deixa esse cara aí, velho. Ele merece. Que isso? Passou um laser aqui? Não, relâmpago de novo, né? Aqui, ó, deixa eu ver. Ah, ele fica spamando que eu não consigo ver, porra. Ficou, meu brother. Agora eu sei onde ele tá. O nosso general é Cristo. Seguimos os seus passos. Ele passou da preda. Ele passou da preda. Quase perto da extração. Achei! Sabia que tava fácil. Um redute? Meu Deus. Level 44. Mais um level 44 humilhado. Mais uma SVD full encontrada. Só falta ele ter um saleu a find hide, pô. Aí eu beijo ele. Um CMS. Dá esse capacete aqui. Agora vambora. Muito obrigado aí quem clipou. Ó, tá vendo que o símbolo amarelo lá do lado do meu boneco? Lá em cima? No canto superior esquerdo? Se esse símbolo tá amarelo, significa que a gente tá upando força. Quando a gente anda, corre, tá ligado? Só que existe um limite por raid que você consegue upar. Então, por exemplo, nessa raid, muito provavelmente a gente já passou, ó. Tanto tá com a flechinha... Ó, tá vendo que tá com a flechinha vermelha? A gente tá nível 3 de força, 20.2 aqui, de 40, ó, e tá com a flechinha vermelha. Por quê? Porque a gente já passou do limite que a gente pode upar nessa raid. A resistência tá azul, porque desde o primeiro momento que a gente entrou na raid, a gente já tá com sobrepeso, a gente não upou nada de resistência nessa raid. Ah,
Obrigado, Waldstein, pelo terceiro mês. É o Maier, valeu pelo segundo, meu queridos, meus queridos. A gente tá aí no portão Roaf. Tá, eu preciso passar um analgésicozinho. Estamos sem energia, a gente precisa comer. Nessa conta não temos mule. Vamos beber água também. É o primeiro mês? Te conheço foi uma semana. Ah, você se inscreveu por 3 meses adiantado. Ah, agora que eu entendi. Pô, valeu, Waldstein. Os 3 meses aí, mano. Ao invés de gastar o salê, eu só vou colocar o gris aqui. Putz. Cancela, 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 cancela. Humiliated. Caralho, vocês estão vendo esses bagulhozinhos vermelhos saindo? É da granada? Tá, agora cadê o corpo desse cara? Mano, eu fiquei meio perdido com os vagalumes ali, mano. Esqueci de olhar pra onde o cara tava. Meu Deus do céu, Berg, tá escurecendo. Mano, eu duro que não vai dar pra lutear nada desse cara. Eu só quero ver se ele tem um saleu, ó. Find Hind. Porque a gente já tá muito pesado. Mais um cara. Não vou perder a mochila. Opa, opa. Isso é um laser? É o laser do cara. Mano, ele tem mais um mestre.
vou cair fora. Mano, tá de noite já, velho. Eu não consegui sair do meu respawn. Já matei 3 vagabundos, tem outro vagabundo aqui. E eu já tô full, com exaustão. Cuidado, cultista. Ah, só o que me falta ainda, nascer cultista aqui. Se nasceu o cultista aqui, mano, se nasceu os papacu aqui, eu só viro de costa e deixo ele papar. Na moral. Aquele colete que eu larguei, mano, ele é colete 5, melhor que esse colete aqui. Missão completa. É colete 5, melhor que esse colete que eu tô usando, só que ele é muito pesado e a gente tá todo cagado já. Então pra gente conseguir extrair pelo menos, eu troquei o colete. Peguei o trooper mais leve, level 4. Só protege o tórax mesmo. Porra, mas... não vai dar pra eu sair com aquele reduto, mano. Vou ver se não nasceu o Saleu aqui. Ai, o kit car... Tempo, sim, estamos sem tempo, mano. Só vou correr. Não tenho mais analgésico também. Porra, qual foi o horário que eu entrei, mano? Aí eu fico correndo no vermelho, a exaustão não vai passar nunca. Toda vez que você fica correndo muito no vermelho, toma muito tiro... enfim... tá carregando muito peso e fica sem estamina com muita... frequência, você ganhou o debuff da exaustão, que é esse aqui, ó. Fadiga, né? Aí sua energia não carrega. Mano, o jeito que nós estamos zicado. Se eu entrar aqui nesse acampamento médico agora, é perigoso de assar um Saleu lá, mano. E não consegui extrair com ele por causa do tempo. Cara, eu vou ligar a lanterna mesmo porque... não vai ter mais ninguém aqui nessa raid. É bom que pelo menos eu consigo ver os scav de longe. Meu Deus, não tá extraindo. Foda-se, vou entrar aqui. É, tio Zahri. Ah, não, não, não! Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье. Решил ко мне лезть. Ô, na moral, Skev, deixa eu só ver os bagulho de Saleu aqui. Opa. Ai, que te car!
É aqui que nasce, aqui também nasce. Saleu não nasce deitado nunca, né? Oftalmo. Olha isso, a gente nasce. A gente chegou no. Não tá luteado, só que não tem. Não tá luteando, cara. Sabonete, porra. Tava meu cu aqui, filho de uma puta. Jogo desgraçado. Olha isso, achei um grizzly novo. E não acho saleua, mano. Meu Deus, cara. Cinco minutos, né? Tinha ibuprofeno? Não, era argumentinho, não era ibuprofeno. Vamos só extrair, mano. Que zica do caralho, mano. Você é louco. Tô me localizando pela factory ali, ó. Pela... os bagulho da fábrica. Não dá pra enxergar nada, mano. Lá pra, porra, pra reserva, velho. Agora de Skev, na moral. Cadê o monitor novo? Tamo usando. Já era pra ele ter craftado saleia no hideout. Já era, gênio. Claro. E 440p, tudo isso mesmo? Cara, a visibilidade, principalmente de longe, é outro nível. E principalmente no em mato, em floresta. Zion, valeu pelos beats. Valeu, Zika. Segundo mês. Pistola boa pra matar de pistola é qualquer uma. Que não seja aquelas pistola fedorenta, PBP, PPM. As outras tudo mata ali de boa. É só acertar na cabeça, mano. Agora que a gente fez a missão de ficar desidratado, agora abriu a missão de matar Skevs enquanto sente dor. E a do Prepor... matamos aqui os 15 Skevs na Woods e não abre missão nenhuma. A gente tem que fazer a missão lá da Customs.